Olá, eu sou a Mónica Meirelles, docente de Economia do Ambiente e dos Recursos Naturais, uma CE optativa do primeiro semestre do terceiro ano. E o que é que nós abordamos nesta OCE? Eu vou partilhar convosco o programa desta OCE. Aqui estão os meus contactos de e-mail, se tiverem alguma dúvida. Posteriormente a esta apresentação, poderão enviar-me um e-mail a questionar-me. O que é que nós então falamos? Falamos sobre, tal como o nome indica, sobre a economia do ambiente, que trata essencialmente da economia da poluição e da economia dos recursos naturais. A primeira parte é uma primeira parte introdutória, em que nós falamos dos problemas ambientais a nível global e a nível local. Que impactos é que esses problemas têm, qual é que tem sido a evolução, e depois associamos muito isto aqui a algo que nós abordamos em economia, que são as falhas de mercado. Portanto, os bens do ambiente, pela sua própria natureza e pelas suas próprias características, há alguma grande dificuldade em terem um valor económico, um preço. E, portanto, há aqui uma falha de mercado. E aquilo que nós abordamos nesta unidade curricular é de que forma é que os economistas poderão ultrapassar estes problemas que surgiram nos últimos anos. E, portanto, depois de falarmos destas falhas de mercado, analisamos qual é que será o nível ótimo da qualidade ambiental, ou seja, qual será o nível ótimo de poluição. Depois falamos sobre algumas técnicas de apoio à decisão e analisamos a análise custo-benefício. E basicamente aquilo que nós pretendemos aqui é tentar encontrar alguns métodos, alguma metodologia que nos possa ajudar a atribuir um valor monetário àquilo que não existe. Portanto, os bens ambientais, têm muita dificuldade em ter um valor monetário e, portanto, existem alguns métodos que foram sendo desenvolvidos que nos vão ajudando a atribuir esse valor e a conseguirmos mensurar os danos que nós vamos efetuando. Depois, numa segunda parte, falamos de instrumentos e políticas ambientais, e aqui falamos sobre alguns critérios, políticas também e instrumentos que possam ajudar a controlar esta poluição, e aqui falamos de formas informais de resolver este problema, falamos dos standards, dos impostos e taxas de emissões, dos subsídios e também das licenças de emissão transacionáveis. E estas aqui, no fundo, são aquelas licenças que ouvimos falar, que a União Europeia também tem vindo a implementar e que podem ser trocadas entre poluidores. Depois falamos de problemas internacionais do ambiente, portanto, obviamente o ambiente é algo que não é local, não é algo que se faz apenas localmente, mas a nível internacional. E, portanto, os Estados, sendo eles soberanos, torna-se mais difícil obrigar todos os Estados a terem atenção à questão ambiental. E, portanto, é algo que depois também nós tratamos sobre isto, as dificuldades e como tentar resolver este problema. Finalmente, falamos da economia dos recursos naturais. E aqui falamos da questão da sustentabilidade e do crescimento verde. E aqui, nesta parte do crescimento verde e da sustentabilidade, também falamos de alguns indicadores. Um dos grandes indicadores que nós, que a economia, que os economistas utilizam para mensurar o crescimento é o PIB. E, portanto, aquilo que nós vamos ver é que para incorporarmos as questões ambientais, o PIB não nos ajuda. Não nos ajuda a dar o quão grande, quão cresce a economia. E, portanto, há necessidade de introduzirmos aqui outros indicadores. E é isto que nós vemos. Vamos analisar aqui algumas tentativas, algumas formas de incluir também as questões ambientais, quer dos recursos naturais, quer da própria poluição, no cálculo de uma medida de crescimento de uma economia. Depois analisamos também qual é que é a melhor forma de gerir os recursos não renováveis e os recursos renováveis. Aqui vamos ver alguns modelos, quer para os recursos renováveis, quer para os não renováveis. E finalmente abordamos algumas questões relacionadas com as energias renováveis. Que tipo de energias renováveis existem?
quais é que são as oportunidades que elas trazem em termos económicos, quais são as fragilidades. Depois vamos ver alguns incentivos para a existência de energias renováveis, para algumas, e vamos analisar cada uma dessas formas de incentivar o uso dessas energias. E, portanto, é basicamente isto que nós analisamos nesta unidade curricular. Pela sua própria natureza e como estes problemas têm sido cada vez mais da preocupação a nível nacional e internacional, há muitos alunos também de Erasmus que se inscrevem nesta unidade curricular. E, portanto, ela tem sido, desde o início, lecionada em inglês. E, portanto, esta unidade é dada em inglês. Há também, ao longo desta unidade curricular, é importante fazerem um trabalho, porque é assim que vocês vão aprendendo alguns aspectos interessantes, quer a nível nacional ou a nível internacional, de algo que vocês gostassem de aprofundar mais em termos quer da poluição de um determinado aspecto particular, ou, por exemplo, do estudo de algum recurso natural ou de alguma energia renovável. E, portanto, é basicamente isto que falamos. Se tiverem alguma dúvida ou se quiserem ter mais alguma informação, por favor, podem utilizar este e-mail que vos deixo e espero que para o ano muitos de vocês possam escolher esta unidade curricular. Teria muito gosto em ter-vos como alunos e interessados nesta temática, que eu acho muito interessante e cada vez mais importante. Obrigada.